A presidenta Dilma Rousseff participa na quinta e na sexta-feira, em Cannes, na França, da cúpula do G20, grupo que reúne as maiores economias mundiais e emergentes. Em pauta, assuntos como a crise na zona do euro e medidas para que ela não se espalhe pelo resto do planeta. A reportagem é da enviada especial Carla Vatier. O encontro do G20 mudou a rotina da cidade. O balneário francês atrai turistas o ano inteiro com suas praias banhadas pelo Mediterrâneo, pela arquitetura elegante e pelos restaurantes requintados. Com 70 mil habitantes, a cidade chega a receber mais de 2 milhões de visitantes por ano. Mas no lugar dos turistas, a cidade vai receber esta semana os principais líderes dos países ricos e emergentes. Eles vão se reunir no Palácio dos Festivais, o mesmo espaço que recebe as celebridades durante o Festival Internacional de Cinema, que é realizado aqui em Cannes. Desta vez, os holofotes estarão voltados para a zona do euro. O primeiro-ministro grego convocou um referendo para decidir se o país vai adotar ou não o plano de resgate financeiro, que prevê medidas de austeridade. Mesmo depois da decisão de Bruxelas, na semana passada, de perdoar metade da dívida da Grécia, o referendo pode significar novas incertezas e prejudicar os efeitos do acordo para elevar o Fundo Europeu de Estabilidade Financeira, que tem a finalidade de evitar que a crise da dívida contamine outros países como a Itália, a terceira maior economia da região. Para este especialista, as medidas anunciadas não são suficientes para colocar um ponto final na crise. Enquanto os contribuintes europeus precisarem responder pelos problemas de gregos, portugueses, italianos e espanhóis, não haverá solução. Esse esforço de assinatura do acordo colocou a necessidade de resolver o problema, mas a gente não sabe até que ponto essas medidas serão suficientes, porque você tem um tempo, né? A medida foi adotada hoje, aí você prepara a burocracia para saber o que fazer, essa burocracia vai estar preparada e aí começa a fazer a medida, e depois que ela faz a medida, a gente ainda precisa de um outro tempo para saber se funcionou. E enquanto isso, as pessoas estão perdendo seus empregos, suas rendas, suas casas, e isso vai tirando o quê? Confiança de todo o processo. A presidenta Dilma Rousseff já chegou a Cannes. Ela está acompanhada dos ministros da Fazenda e das Relações Exteriores. Em evento realizado na noite de segunda-feira, Dilma Rousseff falou sobre a viagem à França. Às vésperas de participar da reunião do G20 na França, grupo que reúne as maiores economias do mundo, a presidenta disse que o Brasil tem conseguido resistir aos efeitos da crise internacional, apostando no crescimento, geração de emprego e renda, estabilidade da economia, fortalecimento do mercado interno e inclusão social. E adiantou que vai apresentar como soluções aos países mais ricos do planeta. A posição que o Brasil levará a Cannes é que o G20 deve agir, propondo tanto medidas financeiras urgentes e emergenciais, como também um plano de sustentação do crescimento e do emprego. Cabe ao G20 ajudar a restabelecer a confiança no retorno do crescimento, em especial das economias desenvolvidas.